Olá, meu nome é Anabete, bem-vindo a esse canal. Qual é o objetivo que nós temos em falar de alquimia? Um assunto parece tão antigo. Muito bem, a alquimia, quando ela é tratada de maneira filosófica, ela é um processo de autoconhecimento. E é isso que eu te convido a buscar, assim como eu, todos os meandros da alquimia, tudo o que acontece dentro desse mundo, para que nós possamos nos autoconhecer, melhorar como seres humanos e nos encontrarmos na nossa autocura e a nossa autorrealização. Eu espero vocês com vídeos semanais para que nós possamos conversar a respeito. Este é um canal que eu pretendo construir com vocês e não somente eu ou com as minhas opiniões. Então, para mim, vai ser muito importante que você diga o que você acha, o que você quer trabalhar. Vamos dar autonomia a cada um para que nós possamos construir juntos esse pensamento alquímico. Tenho certeza que será uma grande jornada. Então, eu te aguardo em todos os vídeos para conversarmos um pouquinho mais. Até lá!